Clube de Vantagens mais Panelão. Ano novo com mais economia e a chance de ganhar um carro zero quilômetro. Cadastre-se no site e concorra a brindes e ofertas exclusivas. Pernil traseiro, R$ 8,90 o quilo. Leite Piracanjuba, R$ 2,09 para clientes Clube mais Panelão. Panelão Supermercados, sempre mais pra você.